Sejam bem-vindos ao nosso canal mais uma vez. Eu sou Ricardo Souza, bem-vindo ao canal Ricardo Souza Maceió. Estamos de volta aí depois de um período sem a gente estar produzindo vídeo, né? O último vídeo que eu fiz foi após as eleições aí, falando sobre as manifestações, né, nas ruas. E o fim de ano, né, a gente deu uma parada aí, a gente vai voltar novamente aí fazer nossos vídeos sobre plantio, dicas de plantio, dicas de saúde, mostrando aqui Maceió como um todo, né, a periferia, interior, Alagoas, a gente vai viajar também e vamos dar um foco maior ali, né, nos nossos pontos turísticos, nossas praias aí, restaurantes, bares. Por onde eu passar, eu vou estar trazendo muita coisa boa para vocês. Deixar um forte abraço aqui para Cláudia Green. Ela falando aqui, mandou uma pergunta aqui sobre os nossos vídeos, sobre dicas de plantios de rosa, né? São diversos vídeos aí. Você que está com dificuldade de plantar rosas, temos aqui diversos vídeos, tem mais de 50 vídeos aí. Dando dicas bacanas de adubação, como plantar, tirando as dúvidas de muitas vezes tem muitos vídeos fraudulentos aí, né, na rede social, que ensinam a plantar rosas de formas inadequadas, né, diferentes, que não dão certo. Mas cada um tem, né, seu jeito aí de ensinar, e não estou questionando aqui, mas só que não é da forma correta, né? A rosa se planta na terra. Celso Cardoso Freitas, né? Um forte abraço para vocês aí. O vídeo que eu fiz falando sobre a Xanana, ele está chegando em 2 milhões, já passou de 2 milhões de visualização, e isso é o responsável principal por isso, são vocês, tá, que compartilham, que me seguem, que vê os vídeos, que confiam no meu trabalho. Vamos ver aqui, deixa eu ver aqui, o Gugu Martins também falando sobre o enraizamento da batata, né? Meus vídeos aí, rapaz, falando sobre enraizamento, sobre enraizadores, isso aqui são um dos mais tops aqui do YouTube, né? Tô sempre no topo aí, em quarto, quinto lugar, isso é muito gratificante para mim, né? Isso mostra o quanto eu sou empenhado no meu trabalho, focado no meu trabalho, e quanto as pessoas têm a credibilidade aqui em nosso canal, em nosso trabalho. Laércio Gonçalves, muito obrigado, parabéns, jovem, continue fazendo esse trabalho lindo, sou nordestino, alagoano, sou apaixonado pelo meu pedaço de chão. É o Laércio aqui de Alagoas. Do terreno do meu pai tem um pé de oricuri. Eu e minha mãe fizemos muitas vassouras de palha durante toda a minha vida. Sempre ouvi de que oricuri plantando não nasce. Muito bom ver quando você... Sim. Ele fala aqui que não... Moro em Brasília, mas continuo apaixonado por Alagoas. Muito obrigado, Laércio Gonçalves. É um trabalho que eu já faço desde 2017, né? Como o oricuri, ele vem sofrendo, né, devido à sua extração inadequada, ou seja, muita gente hoje estão mais conscientizados devido ao instituto aqui, que é uma ONG, né? Tem uma cooperativa onde eles ensinam as pessoas a cuidar do uricuri, a se manter do uricuri, a fazer a extração da sua palha de forma ordeira, né? Ou seja, onde eles retiram aquelas palhas para estar fazendo artesanato. Isso são feito bolsas, são feito esteiras,
vários tipos de coisas são feitas com a palha do Uricuri, aqui no artesanato, aqui na feira do artesanato aqui em Maceió, e no interior você encontra muitos artesanatos feitos da palha do Uricuri, tá? É bom você dar uma olhadinha aí o trabalho dessas pessoas. E também o Uricuri, ele serve de alimento para arara azul, né? A gente não pode extrair, desmatar a palmeira Uricuri, uma palmeira originária do Brasil, aqui da região Nordeste, onde também ela é fonte de renda para muitas pessoas que moram na zona rural, onde extraem o coquinho, tiram, faz aqueles colares de coquinho para vender na feira livre, ou cozinham o coquinho, né, para estar vendendo, eles vendem como lata, né, uma lata de coquinho. Nas feiras livres daqui de Alagoas, Pernambuco, aqui no Nordeste, você vê muito esse trabalho feito com a palha do Uricuri, que antes, devido às queimadas de usinas, tocavam fogo na cana, e as pessoas tiravam as palhas de forma inadequada. Então a palha do Uricuri, ele veio a entrar em extinção. Então o trabalho que eu faço é catar os coquinhos, né, e sair disseminando por aí, plantando e fazendo doações dessa palmeira Uricuri. Um forte abraço aqui para Delis Prudêncio. Ele está perguntando aqui se consegue fazer com outras flores, como o lírio oriental. Sim, sim, consegue sim, pode ter certeza disso. A maioria das plantas, elas podem ser plantadas de forma assexuada, tirado partes dela e fazer um clone, ou seja, uma matriz igual, similar à mãe, né? A planta mãe que você tirou essa estaca, né? Patrícia Barbosa. Aqui, Patrícia Barbosa está falando aqui sobre a romã, né? Vamos lá, aqui onde eu moro tem muitas delas no meu quintal. Isso depende, Patrícia. Ela está falando aqui que a Patrícia, a romã americana, ela não é vermelha, ela é amarela. Isso depende da região, tá? Muitas vezes o fruto, a coloração do fruto é de acordo com as condições do solo ou com as condições da sua região, não é isso? Então não tem nada a ver uma coisa com a outra, tá? Filhinha Mutz. Também eu sou de Santos e conheço essa planta, como ela é muito... ela está falando aqui da garrida, né? Essa planta faz milagre, eu vou fazer o chá. Ela está falando aqui que tem uma pessoa falando aqui, não vou comentar não, porque não comentaram muito adequado, né? Josinete Leandro. A maioria dos comentários são falando aqui sobre a planta xanana e sobre rosas. De Leusa Silva Nunes, ela está falando aqui de Maceió, né? Parabéns, boa sorte, um beijo, muito obrigado, Adilusa, tá? Forte abraço para você e para todos vocês que, de uma forma ou de outra, peço oração por mim, pela minha família e pela minha aposentadoria, amém. Pelo meu filho, filha, curai, Senhor Jesus Cristo, venha em meu socorro, ajudai-me, amém. Amém para você também, Carmen Oliveira. Vai dar tudo certo em nome de Jesus. Deus já está operando um milagre em você e sua família. Sua aposentadoria vai sair sim, pode ter certeza disso, tá? Deus é justo e ele age na hora certa. Falando, vamos mudar aqui. Olá, boa tarde. Não foi dessa vez, paciência, quem sabe. Ele está falando aqui sobre a seleção, né? É a Maria Alves, a Vida na Roça. Eu coloquei aí. Parabéns, você foi ótimo, Maria José. Ela está falando aqui sobre o vídeo que eu postei, né, sobre a Copa do Mundo. Não foi dessa vez a seleção brasileira, infelizmente. Não teve paciência, né? Nós não tínhamos um técnico adequado. Embora que o Tite fez um bom trabalho, veio fazendo um bom trabalho à frente da seleção. Mas na hora da Copa do Mundo não é hora de brincadeira. Copa do Mundo é uma hora séria e a gente não pode vacilar, não é isso? A gente tinha tudo, tínhamos um time, tinha um time 100%, né? Porque o Neymar se machucou. E a gente estava com muito atacante, com poucos zagueiros, os zagueiros, os laterais, a gente já não tínhamos laterais, né? Os laterais que tinham, na minha opinião, né? O Daniel Alves não era para estar na Copa do Mundo, infelizmente. Eu gosto muito dele, é um cara aguerrido, é um cara mais... Ele já não estava muito legal, né? De condição física. E o Gabriel Jesus, infelizmente, já foi para duas Copas, não faz gol. Um cara que faz gol lá no time dele, mas na seleção, entendeu? Tínhamos ótimos atacantes aqui, que deveriam ter sido convocados, né? Infelizmente, o Brasil faltava apenas 5 minutos contra a Croácia e não segurou o jogo, não, não,
deixou com que os croatas empatassem, né? O técnico, ele foi infeliz, ele não foi sábio, não soube segurar o jogo, né? Não soube ganhar o jogo na estratégia, que o futebol não só é o cara que decide ali, o craque que decide, né? tem o fator da estratégia também, né? O futebol hoje é muito estratégico, ele é muito igual, né? Você vê o Japão aí, deu lapada aí em Espanha e em Alemanha, né? Enfim. E o técnico aí de Marrocos deixou bem claro para todo mundo que não é um trabalho de anos, como se fala, né? Alguns comentaristas aí, o cara tá à frente da seleção do Marrocos apenas há 3 meses e o Marrocos chegou aí, né, na semifinal e mostra, e um time que não tem tradição, né, e mostra que é um trabalho que você faz ali, arrumar as peças que estão na atualidade rendendo, né? Não pegar um jogador por nome, né? O Gabriel Jesus, o fulano de tal, o Daniel Alves, por nome. Se o cara tiver numa condição boa e tiver fazendo gols, tiver jogando bem, tiver defensivamente bem, então que convoque, né? Mas se não tá só por nome, a CBF e as marcas aí, os patrocinadores, tem que deixar de lado essa coisa de estar convocando jogadores por nome, né? Por patrocínio, e, enfim. E aqui, pessoal, eu vou findando, tá? Eu vou ficando por aqui. Vou deixar um forte abraço a todos vocês. Estamos de volta. Vamos começar a fazer nossas lives. Você daqui de Maceió que me segue, você aqui de Alagoas que me segue, você de toda parte do país, a Dona Bitico aí no Japão, tá? Ao Celso aí em Portugal, ao meu amigo Atila aí no Maranhão, ao meu amigo Diego aí e o meu amigo Francisco aí em Aracaju, a Marlene, ao Carlos Gato, Maurício, Benedito, a minha filha Ana Flávia, a todos vocês que estão aí em Aracaju, me seguem, a minha sobrinha aí, a Júlia, o Júnior, tá, todos vocês, tá bom? Deixar um forte abraço aí a meu irmão aí na cidade de Campestre, aqui em Alagoas, no interior, né, lá no sítio Pedra Branca, e a todos vocês aí da cidade de Campestre, aqui em Alagoas, tá? Forte abraço a todos vocês, eu vou chegando por aqui, logo mais eu estarei lá no trabalho, né, lá na loja Vivo, lá no Marcel Shopping, fazendo o que eu mais gosto de fazer, uma das coisas que eu mais gosto de fazer, que é vender, né? Vender está no meu sangue, já faço isso há 33 anos, então é uma coisa que eu adoro fazer. E igualmente dar dicas de plantio, né? Como eu faço aqui quase que diariamente, né? A gente tem uma paradinha, mas estamos de volta. Em breve o material já está separado aqui, já estou editando alguns vídeos aí e a gente vai estar fazendo muito vídeo bacana para vocês, né? Curtir o nosso trabalho, né? Nosso belo trabalho. Deixa eu tirar esse fio daqui e colocar aqui. Deixar aí um forte abraço para as pessoas aí que pediram uns vídeos falando sobre adubação, estaquia e enraizamento, tá? Tô fazendo a edição, provavelmente até o final do mês, são 15 vídeos em sequência. A gente vai estar aí editando esses vídeos. Eles já estão feitos, falta fazer alguns ajustes, né? E a gente vai estar apostando. Tchau, pessoal. Forte abraço para vocês, fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo.